Meus queridos, estamos em pleno México e está chegando um furacão gigantesco aqui, gente. Vocês estão ligados que o furacão Grace passou e o negócio foi catastrófico, entendeu? Hoje a gente vai ter que tentar se salvar desse furacão aqui no Minecraft. Ele tá chegando, tá cada vez mais perto aqui da nossa praia, né? E a gente vai precisar fazer um bunker 100% seguro para se defender daquele monstruoso furacão que tá ali atrás, tá? Por enquanto ele tá nível 1, mas ele vai chegar até level 10, tá bom? Vou tomar cuidado, meus queridos. Tô aqui com o Stanzinho, tô também com o Gabriel e com o Rosinho. E hoje a gente vai construir um bunker 100% seguro contra o furacão Grace do Minecraft. Beleza, meu povo? Comparado, tá de volta pra aquele jeito, tá bom? Estava aí, né? Um momento não muito legal e tudo mais, porém, a gente vai tentar aqui trazer pelo menos 2 vídeos por dia pra vocês todos os dias, tá bom? Por enquanto eu vou começar assim, porque depois a gente vai aumentando e tal, vai se ajeitando. Mas hoje a gente tem esse desafio maravilhoso, né? E olha aqui, Gabriel, furacão. Você tem medo de furacão? Conta pra mim. Mas não pode ficar perto dele não, né? Óbvio que não, né, meu querido? Ele leva vocês, vai voar lá em cima, assim. Você já voa por ser um balão, aí você vai voar mais ainda por ser um furacão, entendeu? Eu vou testar. O Nock é um bichinho magrinho junto com o Stan, gente! Vem aqui! Mas o Gabriel mais magrinho, mas o pescoço Stan impede que ele voe muito longe. É verdade. Arriba! Estou aqui para comer comida. Gabriel, pra falar muito não, sabe por quê? Ele impede também que ele Mas tudo bem. Ó, agora eu vou começar a conversar em espanhol com vocês, tá bom? Estamos aqui. Não. Arriba, pega a pimenta. Estamos aqui em México para sobreviver el furacón gigantesco. É muito, muito brabo que puedes nos llevar até el cielo. Falei bem, não falei bem? Eu sei lá, não falo espanhol pra saber se tu falou certo ou não. Exatamente, por isso que eu falo com vocês, diga aí. O pessoal do México fala espanhol ou usa pra saber isso aí? Fala. É, mexe. Não, eles falam japonês. Ah, sim, eu pensei que eles falavam inglês. Tudo bom, né? Mas, gente, é o seguinte, ó, a gente vai entrar aqui dentro da nossa casinha maravilhosa, né? E a gente tem uma mansão, né? Uma mansão muito bonita. Porém, quando o furacão chegar, o furacão vai levar toda essa mansão embora, entendeu? Então a gente precisa cavar pra baixo e fazer um bunker lá no subterrâneo, entendeu? Vocês estão ligados, né? Com o bunker aqui vai ser um negócio bolado. Mas vai descer aonde? Aqui, ó, vou começar por aqui, pode pá? Era melhor... É, mas tudo bem, vamos descer por aí. Nossa, aqui tá cheio de areia, ferrou. Vamos ter que fazer uma descida só até chegar na parte que tem terra, tá ligado? Aqui. Aí, ó. Aí, pronto. Pera aí, gente, eu vou pegar a escada, senão vocês não vão conseguir subir. Ô, Noah, cuidado pra não coisar aqui, viu, Noah? O quê? Eu tô começando a fazer... Ô, gente, vocês conseguem fazer umas tochas aí pra mim, pelo amor de Cristo? Que eu tô... Consigo. Já tô aqui na escuridão, não tô vendo o Noah, não tô vendo eu, não tô vendo nada. Tá tudo escuro. E se eu derrubasse, tipo, uma areia aqui? Seria... Mima, né, tocha. Ó, maldade, Noah. Menino, o não é muito... Aí, pô, pega aí pra você, ó. Aí, jogaram uma tocha. Muito Ninguém viu. Ninguém viu. Entendi. É sério que ele... Meu perdeu. Deus, o que, que é isso? Olha aqui. Coloca outra tocha aí do Insta. Coloca outra tocha aí, meu querido. Pera, ó, colocar aqui, ó, gente, vamos tomar cuidado pra gente não deixar toda aquela areia cair na gente, tá? Porque... O negócio vai ser tenebroso, tá? Ó, Gabriel, tem escadinha lá, meu querido. Pega essa escadinha. Eu sei mesmo, tô fazendo aqui já. Olha, até que ele não é tão burro. Gostei. Nunca fui. Diferente de mais pessoas aí. Opa. Olha, não, foi pra você. Não tá falei bem. Valeu, eu tô falando do Stan. Agora pronto. Agora o peixinho do Stan, gente, tá quieto. Vamos lá, Stan. Fala espanhol. Fala espanhol, Stan. Vamos ver. Vamos fazer uma competição de quem fala. Cadê melhor, o carequinha? Né? Arriba, desce aqui, careca. Onde está el carecón? Caracón. É o carecón. El carecón. Gente, muito bom. Ele tá me batendo. A parada aqui vai ser o seguinte: a gente precisa fazer o lugar que a gente possa se manter vivo até o furacão passar. Que pode demorar aí 2 dias, 3 dias, tá ligado? Então a gente precisa de fornalha, precisa de crafting table, a gente precisa de estrutura forte, que nem pode pegar bedrock. Pode pegar. Vou lá em cima buscar, gente. Vou mostrar pra vocês. Eu não tenho picareta. Ixi, Bad Rock. Alguém tem da picareta? Picareta tem lá pegar, dentro, né? Do baú. Oh, no baú, menino. Você não pegou nada. Não é dos mais inteligentes assim, tá ligado? Não, eu vou botar uma visita. Gente, eu sinto que o furacão tá chegando cada vez mais. Olha o Vito! Mano, ferrou. É verdade, hein? É verdade. Cole, vamos fazer uma base de diamante. Segura o Noah, Cole. Segura o Noah, ele vai fora. Segura o braço, tia. Vai, querido. Gente, segura no pescoço que ninguém voa mais. Cala a boca.
Meu Deus, tô aqui. Eu esqueci de. Tá, eu não. Não, não fazendo um escândalo da bexiga aqui, né? Do nada. Mas tudo bem, ó. Eu acho que a gente podia colocar na parte do teto a Bedrock. Porque mesmo se o furacão vento entrar e puxar a gente pra cima, a gente ficaria até que de boa, tá ligado? Então vamos começar por aqui, ó. Vou colocar a Bedrock aqui. Fechou, meus queridos? Aqui, ó. Aham. Tá? Okay, então a gente vai colocar... tampar tudo com Bedrock. Só toma cuidado pra não quebrar muito e a área. O que foi? Ele foi lá e quebrou. Não, toma cuidado pra não quebrar muito, né? Aí gente, a areia desceu! Calma aí, Noah, calma aí. Mano, ferrou. Não, essa viga vai ter que ficar aqui. Não, Noah, se você quebrar, vai ficar um buraco lá. Toma cuidado, nossa casa vai ter goteira, hein? Calma aí. Vai ter que deixar assim. Vixe, pior que não... Na frente, tá? Pior que não vai dar pra pôr, porque vocês já estão colocando a obsidian aqui embaixo. Nossa, botar ferrou o quê? A Bedrock. Ah, e você queria botar aí embaixo, é? Em cima. Galera, vamos quebrar. Vai, coloca vamos em cima, tudo. Então. Olha o seguinte, meus queridos, a gente vai se preparar pra esse furacão que ele tá chegando, ele tá vindo muito rápido. Vamos fazer uma base aqui, né? Só que vou dar aquele leve corte pra não ficar tão chato, né? Pra gente ficar construindo o negócio aqui. Vai ser interessante, a gente tem bastante coisa, a gente tem Bedrock, a gente tem também Obsidian, tem vários outros itens lá em cima, vai deixar a base linda e bonita e maravilhosa. Vamos lá. Meus queridos, parece que tem outro furacão sendo gerado aqui em cima. Gente! Que foi? Quase que eu fui embora! Eita, meu irmão! Tem outro furacão sendo gerado. Não é o furacão Grace ainda, porque o furacão Grace é um tornado gigantesco, muito poderoso, tá ligado? E, mano, eu olha só o vento. O Noah foi embora, é? Eu pensei que não me subia o negócio pra mim. Eita, tá me levando. Não faz isso, não. Faz isso comigo, não. Quer te matar onde? Vai lá na frente, Gabriel! Olha lá pra gente! Não! Olha lá, Gabriel! O Gabriel tá flutuando! Galera, como é que segura? Gabriel! Gente, tá, a gente tá lá atrás! Volta aqui pra dentro! Eu não consigo! Furacão tá chegando. Gente, vamos descer, vem, vamos fazer nossa casa aqui, senão não vai dar certo. Tadinho do pior. Galera, a gente tá fazendo aqui todo o esquema, tá ligado? A gente teve que colocar isso aqui, porém, a areia ainda tá caindo muito, então a gente vai ter que tomar muito cuidado, né, pra gente não perder tudo que a gente tem aqui. Então, ó, diminuiu um pouco o espaço e tudo mais, tá? Eu sei que o furacão tá ali, o negócio tá louco, tá? Então, meus queridos, o que que dá pra gente fazer aqui? O que que vocês têm de item? Porque eu não consegui pegar tudo. Eu acho que seria interessante, olha o barulho, mano do céu. Galera, ele tá quebrando os vidros da casa. Ai, meu Deus, ferrou muito. Como que eu vou entrar? Não, tá tranquilo, nem vai voltar, nem vai... Eu vou colocar um negócio com água, porque todo ser humano necessita de quê? De água, né, meus queridos? O que você tá falando aí? Não, estou usando a mão pra quebrar o negócio. Tem terra aí, vou plantar o bacon pra gente conseguir mais bacon. Galera, eu sou um ninja. Tem o quê? Eu desci. Eu vou plantar bacon pra gente conseguir mais. Eu tenho duas terras. Eu não tenho muita coisa. Ó, eu vou lá em cima. Gabriel, você conseguiu escapar? Menino, eu consegui. Eu quebrei a janela e entrei. Nossa, gente. Ô, mano, o negócio aqui tá ficando insano. Galera, vamos terminar isso aqui o mais rápido possível. Porque... Gente, o tempo já foi embora! Vamos rápido, termina isso aí. Galera, tá muito barulho lá em cima, mano. Eu acho que o furacão chegou. Eu tô pensando assim. E a gente tá aqui embaixo já, com a casa praticamente pronta, tá ligado? Aí, Sim, eu tô pensando em dormir, né? Eu vou dormir aqui na minha cama. Como assim? Eu vou ficar aqui na minha. Realmente, eu vou ficar na sesta. Ué, por quê? Não fizeram cama com o Stan? Dorme no chão. Galera, vamos ver. Eu acho que o furacão chegou. Vamos lá. Meu Deus! Eu acho que chegou! Eu tô vendo, meus queridos! Olha as coisas voando lá em cima! Meu Deus! Deixa eu ver. Vai da frente, nossa. Meu Deus, galera! Me ajuda! Eu tô salvo! Eu tô salvo! Coloquei bloco! Não! Eu tô subindo! Menino, eu me salvei aqui, quase. Eu fui! Não, tá tudo bem. Quem tá voando lá em cima, mano? Meu Deus. Eu tô tentando descer, né? Gente, como é que eu faço pra descer? Mano, o furacão Katrina level. Eu não consigo voltar. Pera, eu tô no bunker. Como é que eu vou pro bunker também? Não sei não, eu tô bem aqui. Agora vocês estão voando. Mano, eu quero ir pro bunker. Olha esse furacão, meu irmão. Mano, não tá aqui como não. Não tô tendo como não. Eu não tô conseguindo voltar. Galera, olha isso, mano. Eu acho que o furacão tá aqui mesmo. Olha só
lá em cima como é que tá a situação. Tem gente, muito bloco voando. Meninos, gente, cadê vocês? Quem me ajuda, eu vou cair. Ai. Ai, como é que eu vou pra lá? Gente, tá caindo um raio também, que isso? Não tem como, eu tô tentando subir. Galera, mas, eu não consigo descer. Gabriel! Ai, meu Deus! Não! Ai, meu Deus! Amigo. Ai! E agora? Peraí, eu vou tentar ajudar vocês, eu não sei se vai dar certo. Ai. Nossa, o Gabriel ajuda. Eu vou tentar construir um negócio aqui, se vocês conseguirem. Não, eu pulei pra colocar o bloco, olha isso! Ah, eu tô no olho do furacão! Ai, socorro! Não! Voltei! Galera, eu não consigo voltar, o que eu vou fazer? Uma hora você cai, pera, você vai cair, boa! Ai, tô descendo! Tem que ir aqui, ó, nesse tem que fazer aqui. Tem que fazer mais pra cima aqui, ó. Vai embora, Ko. Ai, não. Ô, galera, o bunker funciona, porém você precisa estar no bunker. É porque eu tô bem seguro aqui dentro, galera. Que foi a ideia de Odin? Ah, não. A culpa foi do Noah, gente. Eu também. Eu acho. Olha isso, mano. É muita coisa que tá indo lá no céu. Não. Mano, a casa inteira praticamente foi embora, galera. A casa inteira praticamente, tipo, evaporou. Não só a casa, como a cidade também vai ir. A cidade vai mesmo. Galera, vou chamar vocês. Ai, não consigo descer, mano. Aqui. Desce. Não vai descer. Sai, Noah! Ai. Não! Mano! Tenta cair na parte de trás da casa, a parte de trás aqui, ó. Ai, que eu fiz aqui agora. Vai. Mano, não consigo descer pro bunker, meu irmão! Agora eu tô indo. Gente, Furacão Grace realmente muito, muito, muito potente. Deixa eu quebrar aqui. Nossa, Grace, tá toda poderosa, Grace. Galera, tô no bunker de novo. Não. Consegui descer. Eu estou salvo. Eu tô vendo. O Gabriel tá lá em cima. Você não usa em bater, menino. Vem, não. Me dá mão. Não, para. Isso, eu vou embora. Eu tô aqui, pera. Ô, Gabriel, mesmo. Gente, eu sinto muito, mas eu terei que lacrar a entrada. Não, não faz isso, cara. Nossa, eu ele virei isso. Ataque aqui, menino. Cocô, vou tentar descer de novo. Ô, gente, vocês podem ficar voando aí 3 diazinhos só, gente. 3 diazinhos, bonitinho, fofinho. Ele fechou a entrada. Olha o Gabriel. O Gabriel foi inteligente. Eu tava entrando por aqui, ó. Gente, é outra passagem. Consegue ver o nosso nick? Não. Aham, tô vendo. Consigo. Vem por trás, você consegue subir. Tenta. Mano, descer, cara. Ah, não consigo! Gente, eu sei que o bunker realmente protege pra caramba. Como vocês viram, a gente só escuta só o barulho do bichano, porque de resto, a gente fica muito bem protegido aqui embaixo. Então, se vier o furacão que a gente tinha que fazer, um bunker 100% seguro. Nosso bunker deu certo, graças a Deus. Nós temos água, a horta que estragaram aqui, mas tudo bem. Temos as camas, temos fornalha, temos o baú com itens e tudo mais. Então, missão cumprida, meus queridos. Tá? Sejam muito mais parabenizados, entendeu? Que sempre. Porque hoje deu certo. Porém, Noah ficou fora. Stan também ficou fora. Adeus. Eu morri. Morreu, tá vendo? Foi jogado lá em cima por causa do Furacão Grace. Então, meus queridos, comentem embaixo o que vocês acharam aqui do nosso bunker 100% seguro. E a gente vai embora, tá bom? Boa, turma. Para lá, voltar pra turma. Valeu, falou. Olha o barulho do furacão, meu Deus do céu. Comentem hashtag Furacão Grace. É isso, meus queridos. Fui! Ha ha ha!